Você já reparou que as casas estão ficando todas iguais? Caixotinhos quadrados com hélice na fachada nos tons cinza, branco e bege. Para te ajudar a salvar a fachada da sua casa, hoje a gente trouxe ideias e inspirações para uma fachada linda e cheia de personalidade. Com a sua personalidade. E se você gosta desse assunto, deixa o seu like aqui embaixo para o YouTube saber e te entregar mais vídeos como esse. Então, para começar, o ponto principal é de fato a frente da sua casa, a fachada dela. Para ela, a gente pode começar com a ideia geral que você quer transmitir com ela. Se você quer uma fachada mais imponente, como a fachada da Casa Libere, ou muito mais discreta, como é a fachada da Casa Vanzo, que você passa por ela e quase nem percebe. Você também pode fazer uma fachada totalmente aberta, como é da Casa Clava, onde parece que a gente está chegando num clube com toda a área de lazer ali na frente, ou uma fachada discreta, como é da Casa Dixit, com elementos mais sóbrios e com a porta até mesmo escondida. Você também pode fazer a fachada da sua casa muito mais escura, muito mais fechada, ou quem sabe, indo para outro extremo, muito clara, com tons muito claros, seja de material ou cores de tinta. Esses são alguns exemplos desses conceitos que a gente trouxe, mas é claro que você sempre pode partir para um meio termo entre eles. Isso vai depender de qual é a sua personalidade, qual é a mensagem que você quer transmitir para as pessoas que estão do lado de fora da sua casa, chegando nela. E depende também de como você quer se sentir quando estiver chegando na sua casa. Se você quer trazer um tom de mais acolhimento, ou de distanciamento, de reservado, por exemplo. Além disso, os detalhes fazem toda a diferença. Os detalhes são como a cereja do bolo. Eles ajudam a evidenciar as características que você definiu para sua casa. E aí, para isso, você pode usar molduras em volta das janelas ou buzzerries, seja numa parede branca ou para evidenciar algum elemento, uma arandela, uma estátua de parede, por exemplo. Você pode utilizar canteiros bem trabalhados numa área mais extensa do seu jardim. Pode colocar jardineiras para trazer um tom mais acolhedor, mais aconchegante. E pode optar por jarros de plantas para trazer um toque mais artístico, mais elegante. Os jarros de planta a gente gosta muito de usar na beira de grandes escadarias, que é um elemento que vai trazer um foco para sua porta principal muito bem-vindo. E além das escadas, você pode trabalhar com elementos divertidos, como cobogós ou ripados na sua fachada. Também pode adicionar itens de arte, como quadros, esculturas, azulejos bem personalizados e únicos. Ou mosaicos de pedra, hoje a gente tem um monte de tipos. Ou até mesmo elementos divertidos. Quem é que não gosta de um ET verde no meio do jardim ou aqueles duendes com gorro vermelho? Tudo isso são decorações. E uma questão importante pra gente pontuar aqui é que às vezes a gente esquece que decoração não é só pra dentro de casa. Porque a gente também habita essa parte ali da frente de casa. Então ela também merece uma atenção nas decorações. E não tem como falar em habitar a parte de fora da casa sem falar das varandas. E aqui, se tratando da fachada, elas podem ser desde pequenos balcões, como aquela arquitetura neoclássica, até grandes espaços abertos. Você também pode trabalhar com beirais na frente da sua porta, em cima da sua porta principal, que vai ajudar inclusive a protegê-la. Ou você pode trabalhar com as famosas eiras e beiras dos ditados populares, das arquiteturas coloniais. E aí você pode colocar móveis nessa varanda ou até mesmo no jardim. Algumas cadeiras, poltronas, mesas ou bancos externos. E tudo isso, todos esses elementos vão precisar, é claro, de uma boa iluminação. Afinal de contas, você não quer usar a sua casa só durante o dia. E aí, de iluminação, nós temos muitos tipos diferentes para poder fazer na frente da sua casa. A gente pode colocar as clássicas arandelas, sejam das mais trabalhadas ou minimalistas. A gente hoje tem as fitas de LED que está se usando bastante para poder demarcar grandes volumes ou elementos. Ou aqueles pequenos dotezinhos, aqueles spotzinhos embutidos no piso para poder marcar um caminho ou iluminar um elemento bem específico. Você também pode usar espetos de jardim para destacar alguma planta ou algum elemento do seu paisagismo. E quando você for fazer a iluminação da frente da sua casa, além da função principal de trazer luz para esse espaço ali, também é importante pensar nesses pontos de decoração, todos esses que a gente está falando. A iluminação da frente da sua casa é uma etapa muito simples de se fazer, não muito cara, e que vai transformar completamente a fachada da sua casa.
Se a sua casa já estiver pronta e você não quiser fazer rasgos nas paredes, você pode trabalhar 100% com iluminações de gramado mesmo, aqueles espetos, sejam globinhos ou spots para direcionar a luz para um elemento mais alto. A gente falou um pouquinho aqui do seu jardim. Indo mais além nessa questão, você pode pensar em tipo de paisagismo que você quer trazer para essa parte da frente da sua casa. Tem os jardins minimalistas com algumas plantas em destaque, os exuberantes com canteiros mais trabalhados, tem os jardins tropicais com folhas grandes e mais exuberantes também. Os jardins temperados com destaque para pinheiros, que podem ser grandes pinheiros ou pinheiros menores. Os jardins desérticos com plantas mais secas, alguns cactos ou suculentas. E também tem os jardins mais românticos, cheios de flores. E no meio desse jardim você pode ter algumas plantas como pinheiros e palmeiras que vão emoldurar a sua casa, emoldurar uma janela ou quem sabe destacar algum desses elementos. E as plantas também podem ser o grande destaque, o grande ponto decorativo da frente da sua casa, como a gente fez na Casa Avanzo, com um jardim bem exuberante ali na frente de uma parede branca. Algumas plantas que a gente gosta bastante de usar, porque são práticas, não fazem muita sujeira e são bastante resistentes, são, em primeiro lugar, a jasmim manga. Em segundo, o cipreste italiano, ótimo para emoldurar com aquela verticalidade dele. As arecas, que apesar de ser uma palmeira, ela é bem volumosa, ótimo para jardins grandes. Ou as esbeltas palmeiras carpentárias, que servem muito bem para você criar um conjuntinho de palmeiras e trazer aquele ar praiano. Ou até mesmo as cicas, um grande ponto ali no meio do seu jardim como um ponto focal. E aí, depois de passar pelo seu jardim, a gente vai chegar no ápice da frente da sua casa, a porta principal, que pode ser tanto baixa, mais intimista, mais acolhedora, como ser uma grande porta. E aí a gente tem o ponto mais polêmico de todos. As duas têm seu charme e a gente não tem preferência. Nós já fizemos portas muito pequenininhas, discretas, já fizemos casas sem porta principal, inclusive, e também já fizemos portas com quase 7 metros de altura. Para mim, a grande questão da porta grande é que ela promete muito. Então, quando a gente vê uma porta tão monumental, a gente espera entrar num espaço amplo, seja horizontalmente ou verticalmente. E aí, se a gente vê uma porta tão grande e entra num espaço apenas ok, comum, a gente fica meio decepcionado. E para você, qual que você prefere? Deixa aqui nos comentários que a gente realmente quer saber a opinião de vocês. E aí, para essa porta, a gente tem os mais diversos materiais. É claro que cada um específico para um tamanho de porta, para um clima ou para uma região que a casa vai ser construída. Você pode usar madeiras para portas menores, mais intimistas, portas francesas são excelentes. Ou portas de ferro, elas são legais porque elas podem ser bem decoradas. A gente também tem um ascorten com aquela textura super rústica e aquele tom amarronzado, alaranjado, que pode combinar muito com ambientes mais rústicos. Tem as portas de alumínio, que podem ser pretas, coloridas ou com tons de madeira, inclusive ripadas. Ou as portas de ACM, aquelas grandes portas lisas, que são ótimas para fazer aquelas portas grandonas que o pessoal gosta. Algumas pessoas gostam. Ou se você quiser mais transparência, mais leveza para sua casa, também tem as portas de vidro. E aqui a gente tem uma questão técnica. A porta principal geralmente fica muito exposta na fachada e ela é um potencial lugar para entrar água na sua sala. Então, se você quer ver como é que a gente resolveu esse problema, deixa aqui nos comentários. Dependendo da quantidade de curtida dele, a gente vai fazer um vídeo só sobre isso na obra para poder mostrar. E é claro, temos os materiais da fachada e de toda a frente da sua casa. Dentro deles, a gente tem diversos tipos. Por exemplo, as pedras, que podem ser brancas, regulares, pequenininhas, enormes, rústicas, claras ou escuras. Nós temos as madeiras, que também podem ser ripadas ou pranchas mais niveladas. Temos os tijolinhos, dos brancos aos pretos. E também temos, por que não, o branco puro, caso a casa realmente tenha sido pensada para isso. Ou você pode optar por nada e usar o próprio concreto aparente das estruturas da sua casa. Cuidado para não se empolgar demais nessa parte dos materiais. Tente se limitar a 4 materiais na sua fachada, até mesmo 3 materiais se eles chamarem muita atenção. Se você usar muitos materiais, você pode transformar a fachada da sua casa em um carnaval, onde um material não conversa com o outro, não combina com o outro, e todos eles vão ficar brigando entre si para ver quem chama mais atenção. E é importante pensar no contexto para você incorporar essas coisas na frente da sua casa. Se você usar
tudo que a gente está falando aqui, a sua casa vai ter muita personalidade. Tanta personalidade, mas tanta personalidade, que ela não vai ter personalidade nenhuma. Quando a gente fala de contexto, a gente está querendo se referir muito além do que só apenas a frente, a fachada da sua casa. A gente está falando do jardim, do volume da sua casa, da calçada, do cercamento e até mesmo da iluminação dela. E como que a gente vai analisar esse contexto? A gente tem três passos básicos aqui. O primeiro é analisar o estilo da sua fachada. Pode ser analisar o estilo da fachada que você já tem ou então escolher algumas referências. Você pode usar dois, três, você pode combinar estilos. Então você seleciona os elementos que você gosta de cada um deles. O segundo passo é observar a combinação das cores. Lembrando, é claro, que os materiais também têm as suas cores e os seus tons, as suas nuances. Você vai preferir uma casa que tenha mais harmonia, que tenha tons mais similares, ou você prefere uma fachada com bastante contraste? E por último, o terceiro passo, que é mais avançado, é uma ideia aqui de fazer um mood board. Então você pode fazer colagens, pegar recortes de imagens que contenham algum elemento, recortar aquele elemento e sobrepor aos outros elementos para ver se você gosta da combinação entre eles. E a dica mais importante de todas para quem vai construir do zero e chegou até aqui no vídeo: a fachada não é para ser deixada para depois. A fachada é um reflexo de todos os espaços que ela abriga por dentro dessa casca. Por isso, nós nunca devemos pensar nela de forma segregada do restante da casa. Quando a gente pensa, por exemplo, em puxar um quarto para frente da casa, a gente sabe que ali vai surgir um volume com determinado tamanho e proporção. Quando a gente pensa em elevar o pé direito da sala, fazer aquelas salas mais monumentais, nós sabemos que a gente vai aumentar a verticalidade como um todo da fachada. Além disso, tem todos os outros elementos que compõem a fachada. Beirais que vão proteger as portas das chuvas, outros elementos que vão proteger as janelas do sol do final da tarde. Então a fachada à frente da sua casa não é resultado só da planta, ela vai muito além. Então não é só fazer a planta, construir e depois ir se preocupar com a fachada. Enquanto a gente está fazendo a planta, a gente já está pensando em como tudo aquilo que a gente coloca ali vai influenciar na fachada. Então um bom projeto é feito de uma forma integral. A fachada é um espaço de transição que nos prepara para o ambiente que estamos prestes a explorar. Essa passagem pode transmitir sensações de pertencimento, de acolhimento, de distanciamento, de suspense, de grandiosidade e de privacidade. Estabelecendo uma conexão física e emocional com o lugar que nos espera e que chamamos de lar. Se você chegou até aqui e gostou dessas ideias e inspirações que a gente trouxe, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal para receber nossas inspirações toda semana. Então, até o próximo vídeo.